Botei a folha de batata para Diego, mas parece que Diego não quer comer não. Ele tá afim de comer outra comida. O Diego não quer comer a folha da batata. Eu acho que ele deve estar atrás de algum pedaço de frango, alguma coisa assim. Que Diego pode comer frango também. Então Diego tá aí. Ele vai se recolher. Não quis a folha da batata. Vai não, Diego? Não quer batata não? Vai retornar? Vai dormir? Ah, quer frango, né? Então é isso, pessoal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, peço que você se inscreva no canal e deixe aquele grande like. Tchau, tchau. Fui que fui.